Salve, salve galera, trazendo mais um vídeo aqui no canal Rise Gamer, dessa vez para estar trazendo o download dessa skin, galera. Skin Silver Griffin Brazilian, skin editada aí pelo Yuri Werneck, galera, para estar funcionando aí nas scanners do RJL e nas scanners editadas pelo Rafael McCauley, beleza? Tá na descrição do vídeo aí, eu vou estar deixando o download dessa scanner aqui, ó, para vocês. E também o download da scanner original, caso vocês queiram jogar com a scanner original da RJL, beleza? Essa aqui é a que o McCauley editou, ficou muito top também, ó. Tem muito opcional, hein, galera. Eu não vou fazer vídeo dessa scanner, porque já teve muita gente que fez. A maioria da galera que joga Eurotruck já conhece esse mod, tá? Então vou estar deixando o link de download na descrição pra vocês, hein? Então vamos aqui. Se você, depois que você personalizou seu caminhão todo lá e tal, você vem na pintura aqui, ó. Você vai escolher aqui, ó. Você vai descer e vai assar aqui, ó. Silver Griffin. Ela é pintada, tá galera? Você pode escolher, como vocês virem no início do vídeo aí, eu vou demonstrando algumas cores. Olha que top, cara, que fica, ó. Fica muito foda, mano. Fica show demais, hein? Olha lá. Dá um liga, mano. Aí. Você pode colocar da cor que você quiser aí, amigão. Muito top, hein? Agradecer o Yuri Werneck aí por ter passado a skin aqui pra gente estar liberando pra download pra vocês. Tranquileira? Galera que curte essa scan aí, ó, vai poder se divertir com mais um mod, hein? Lembrando aí que eu vou estar deixando o Facebook do Yuri Werneck na descrição, caso você queira estar fazendo aí a sua encomenda. Ele faz skin por encomenda também. Você pode pedir lá a skin do jeito que você quiser lá, que ele vai estar fazendo pra você. A scan, como eu disse, essa aqui, essa versão, vai estar o download dela aí na descrição do vídeo também. Beleza? E eu também vou estar deixando a versão original das scanners. Beleza, galera? Então é isso aí. Espero que vocês tenham curtido. Yuri, mais uma vez, cara, muito obrigado. Valeu mesmo. Tamo junto. Rise Gamer, valeu. Fui.